Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo. E bom, dropa hoje trazer pra vocês aqui a nova atualização aí do Oxide Survival, tá galera? Bom, pra quem não sabe, tropa, esse daqui é como se fosse aí o Rush Mobile, tá bom? Uma coisa que já dá pra perceber aqui, galera, que eles mudaram, né? Bom, colocaram aqui também um evento do Halloween, né? Igual o evento que tá tendo lá no Rush também, né, tropa? Eu vi na rua ali, que, ó, tem um porquinho ali. Ei, porquinho! Porquinho! Opa, calma, acelera. Uma coisa que eu quero muito ver aqui, galera, se eles arrumaram a questão do farmer, né, tropa? Porque quem já jogou esse aqui antes sabe que pra farmar é muito demorado, galera. Muito demorado mesmo. Dá pra você adiantar um pouquinho o farmer, né? Ser um pouquinho mais rápido aí quando você tem um machado nível 2, né, galera? Mas esse machadinho de pedra aqui, só Deus na causa. É, galera, não mudou nada, ó. Não mudou nada, tropa. Demora demais pra farmar, viu? É um minériozinho por cada machadada que você dá, galera. Demora muito pra farmar. E engraçado que os minérios é igual o do Rush, tropa. Olha só esse aqui, ó. Só não tem aquela estrelinha, né? Que você bate em cima pra poder ser mais rápido, né, tropa? Eu acho que mais pra frente aí eles vão... Provavelmente vai adicionar isso daí no Rush, né, tropa? No Oxide Survival também. Pra você ver os servidores, ó. Até o mapa aqui, galera, é muito parecido, ó. É pra você olhar o mapa também. É tudo parecido. Galera, é muito parecido com o Rush esse jogo. O problema dele é que é igual, tem o mesmo problema do Rush, né, tropa? Que é visão primeira pessoa. Tem gente que prefere jogo assim, né, tropa? Eu já não gosto de jogo assim. Eu gosto de jogo igual do Last Island, né, tropa? De terceira pessoa, que você vê o bonequinho correndo ali, né? Esse aqui é primeira pessoa, né, tropa? Igual do Rush. Você vê só a mãozinha do personagem ali. Enfim, você só vê... É como se fosse só uma câmera correndo no meio do mapa, assim, galera. É bem estranho. Eu não curto esse tipo de jogo assim. Ó, aqui tem a lista de pessoas que está no servidor. Isso aqui é uma coisa que não tem no Rush, né? Pelo menos eu não sei se tem. Os minérios também, galera, é idêntico ao do Rush, olha só. O minério é igual ao do Rush, galera. Uma coisa que eu percebi aqui também, tropa, é a questão do gráfico, né? Eles deram uma melhorada boa no gráfico aí, galera. Ficou muito legal, muito bom mesmo. O mapa também. Aqui as coisas que fabrica, né? Pra quem nunca viu esse jogo aqui, Platinovski, esse jogo é literalmente igual ao do Rush, tá? Só que ele é mobile, é pra celular, tá bom? Procura aí na Play Store pra você baixar ele. Oxide Survival. Você pode ver que a cama é igual ao do Rush, ó. A fogueirinha, o armário, porta, mesa de trabalho, cadeado. Enfim, galera, é praticamente tudo igual o Rush aí. Tem aquele cadeadinho de solo, né, igual o Rush. E tem o cadeado também de você jogar em mais gente, né, que você coloca o cadeado, a senha. Tem aquele... a marretinha, né, que faz você upar a base, esse tipo de coisa. Aqui temos a bazuca, né. Aqui, por enquanto, só tem esse jeito de raid, tá, galera? O único jeito de você raidar aqui, nós, por enquanto... é com bazuca, tá? Não tem C4, não tem dinamite, não tem bomba óleo ainda, tá, galera? Essas coisas vão adicionar futuramente no jogo, tá? Roupa também, só tem a roupa de madeira aqui, ó. Roupa de couro e a roupa de osso, né? A roupa de couro acho que é a mais forte aqui. Aqui também você tem que fabricar aquela marretinha e tem que fabricar aquela folhinha de pra você fazer a base aí, tá bom? Aqui são o preço que fica pra fabricar uma rocket, ó. É muito barato não, viu, Platinovski? Mas também não é tão caro, né? A roupa também, você precisa de material de... que você mata os bichos. Aí você pega couro, pega pano. Enfim. Ele está tudo escrito em inglês também aqui, né, Platinovski? Bom, eu entrei no servidor gringo aqui, galera. Não consegui entrar em outro servidor. Eu podia matar um bicho aqui só pra ver se adicionaram mais alguma coisa, né? Gordura. Bom, gordura já tinha, né, tropa? Ó, tem um urso ali também. Esse urso aí tem que tomar cuidado, galera. E é a mesma coisa do Rush, galera. Esses animais aqui não é igual ao do Leste, tá? Que você... é meio que só pra enfeite, né, tropa? Esses animais aqui, eles correm atrás... e te machuca, tá? Ele te mata se você deixar. Então tem que tomar muito cuidado. Os animais são bem agressivos. Bom, cheguei aqui no posto de gasolina, né, tropa? Meu Deus, galera, olha isso. Caraca, os caras fizeram um muro em volta do posto de gasolina, galera. Ih, caramba, não vou nem conseguir ver o posto de gasolina. Meu Deus, cara. Ah, não, galera, não é possível. Não, mas algum bug aconteceu, galera, nessa atualização. Porque não era assim, não, hein? Bom, eu nunca mais joguei o Oxide Survival também, né? Não sei o que os caras andam fazendo da vida. Ou se é o servidor que eu entrei também, né, galera? Meu Deus, galera. Os caras fizeram um muro em volta. Bom, vamos lá na Trade Zone agora. Vocês podem ver, galera, que no mapa tem pouca coisa, tá? Por exemplo, tem 3 postos de gasolina só. E a Trade Zone que fica no meio do mapa, né? Isso aí, futuramente, eles vão adicionando mais coisas, tá, galera? Esse jogo aqui... ele não é igual aos outros jogos, galera, que eles recolhem o jogo, né? Igual o Project Evo, por exemplo, eles recolheram o jogo, não deixam mais ninguém jogar. E aí eles atualizam, mexem no jogo tudo.
E quando a atualização tá pronta, aí sim eles mandam de volta o jogo pra galera jogar, né, tropa? Pra fazer o teste aí do beta ou da alfa do jogo, tá? Esse jogo aqui, galera, eles estão construindo esse jogo, né? Atualizando o jogo e tá deixando o jogo aberto pra galera jogar, tropa. É por isso que tinha, né? Não sei se tem ainda. Tinha muito hack, esse tipo de coisa, tá? E direto tem atualização, galera. É como se fosse o Last Island aí atualizando e você jogando, tá? Eles simplesmente atualizam o jogo aí e deixam o jogo aberto pra galera jogar, tá? Eles não recolhem o jogo igual outros jogos por aí. Então aqui você consegue acompanhar a atualização que tem no jogo. Você consegue acompanhar tudo, tropa. Bom, galera, ó, tá aqui no gelo também, galera, é igual do Rush, tá? Você toma dano de frio, tá, galera? Você fica com frio, o personagem meio que congela. E falar em congelar, ó, tem mais coisa aqui. Eu não sabia disso aqui não, tropa. Meu Deus, olha a casinha do platino aqui, ó. Caraca, galera. Ó, ficou bonitinha essa casinha dele aí, ó. Essa base dele. Tem uma roquetada ali também, de madeira, né, tropa? Só uma roquetada já era, bem. Meu Deus, galera. Mentira que os caras fizeram isso. É, esses caras desse servidor aqui tá com um probleminha sério na cabeça, viu, tropa? Olha isso, galera. Fizeram um muro em volta da trade zone. Não vou nem conseguir mostrar a trade zone pra vocês, nem o posto de gasolina. Farmar a rua, então esquece. Os galão da rua devem estar tudo farmado já. Os caras farmando peça. Olha o tanto de fogueirinha. Caraca, galera. Tanto de gabinete. Tropa, não sei não. Eu acho que eu entrei em algum tipo de servidor mod, tropa. Não tem lógica. Ou é algum bug que aconteceu, né? O cara farmar madeira aí e vir muita madeira na mochila, né, tropa? Alguma coisa aconteceu aqui. Os caras não iam ser burros de farmar tanta madeira pra fazer muro assim, galera. Não tem lógica. Bom, depois eu vou sair lá na loja também, galera, no começo do jogo lá. Vou mostrar pra vocês o helicóptero, né? Tem a abóbora, acho que dá pra comprar também. Tem um espantalho. Tem bastante coisinha já que tá... bastante não, né? Tem 5 ou 6 itens que dá pra você comprar já no jogo, galera. A forja é igual ao do Rush, como eu falei pra vocês. O armário lá também, ó. É um jogo bem, literalmente, o Rush Mobile, tá, galera? Pra quem quer jogar aí, é o Oxide Survival o nome, tá? Só pra procurar na Play Store e baixar, tá bom? Lembrando que eu tô jogando aqui no meu celular iPhone, tá, galera? Então tem pra iOS e tem ele também pra Android, tá bom? Ó os gringos safados aqui, ó. Ô, gringo nojento! Você que fez esse muro aí, ô infeliz? Acho que todo mundo do servidor aqui se juntou, galera, pra farmar e fazer esses muros aqui. Não tem lógica. Ninguém ia ser tão louco assim. Meu pai amado. E os caras farmaram muita madeira, tropa. E aqui, galera, pra farmar madeira não é igual no Last Island, não. Que você farma, dá 5, 6 machadadas ali e quebra uma árvore. Aqui você fica, às vezes, minutos e minutos farmando uma madeira, galera. Farmando uma árvore. Demora pra caramba. E é pouca madeira que você consegue, além disso. Bom, vamos dar uma olhada aqui na rua. Ver se acha algum galão, alguma coisa, né, galera. Os caras devem ter farmado tudo já. Aqui o espantalhozinho, ó. E ficou bem legal. Vou colocar a foto de capa bem aqui, Platinovski. Platin? E você que não é inscrito, Platinovski, já deixa o like no vídeo, tá bom? Na parte da tarde já vai ter vídeo de Leste, tá, galera? Bom, aqui tá o eventozinho, né, galera, que tá tendo. Esse aqui foi a atualização que teve da... Olha, teve mais 3 atualizações, galera, que eu nem sabia. Caraca, tropa. Essa aqui é a atualização 0.3.6... Dia 24, ali tem a data que foi atualizada também, ó. Essa outra aí foi dia 31/7/2022. Nessa outra aqui foi dia 20/10. É, foi agora esse dia, né, tropa? É, galera. E aqui são os servidores, tá, galera? Vocês podem ver que tem servidor BR também, ó. Servidor Euromix. Servidor US aí, que é... Ó, servidor PVE também, PVP. Enfim, galera, tem muito raio. Só servidor de BR que tem acho que 1 ou 2 só, né? Todo jogo é assim, não sei porquê. É porque pra gente, né, galera, a gente acha que os BR é o que mais jogam, né? Aí eu não consigo entrar em outros servidores, tropa. Só aquele servidor que eu entrei lá que eu consegui, ó. Eu não sei se é porque eu tô no iPhone ou é a minha internet. Enfim, não sei, galera. Se tá em manutenção os outros servidores, né? Não sei o que tá acontecendo. Eu sei que eu clico pra entrar no servidor e aparece essa mensagem aí, ó. Ó, servidor Prime também. Não sei o que que é isso. Não sei o que quer dizer. Provavelmente deve ser algum servidor de alguém, né, galera, que criou. Ou algum servidor mais específico, né, especial, sei lá. Cadê o servidor BR? Ah, passou já. E tem bastante servidor, galera. Olha isso. E a configuração aqui da parte inicial, galera, é igual do Rush também, ó. É literalmente igual, galera. É uma coisa bem, bem legal mesmo.
Ó, aqui são as coisas da loja pra vender. Já tá escrito, tá em português já, tá, galera? Tá em reais, tá? Não é igual do leste que tá lá em dólar. Aí você vai pagar, tá em reais, né? E é tudo barato, galera. Olha só esse L. 40 pila, galera. 40 reais o L. Você deve pensar que é caro, né? Mas no leste de Lante você vai comprar um L, tropa. É no mínimo 100 reais você vai gastar. No mínimo do mínimo, né? E se você comprar cupom de desconto, esse tipo de coisa. Sem falar que no leste você compra cupom de desconto, só que você não consegue usar. Mas é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Tamo junto nós. Valeu e...